lá meu de país, não está regressando. Aqui vem meus servos, a caridade na oração. Nesse mundo de cão, ainda reina o mal. O homem predomina, agindo e matando como um animal. Ouça meu amigo e preste atenção, sem virtude de minha contestação. Não se apanha pela mistificação, se é de Deus é porque tem explicação. Falando de Jacob, manda a favor, vivo intensamente o seu pedido de socorro. Mas se lembre da palavra minha, eu dou uma chance a cada dia. Como seja firme, como seja forte, you know.